Pode melhorar, mas... Ainda não saiu. Muito bom, rapaziada. Um forte abraço. Parabéns à administração do parque. Lugar, ó, bem limpo. Folha no chão tem mesmo, né, pai? Tem que, é parque, árvore. Tem que ter folha no chão, senão não dá, né, pai? Natureza. Mas aí, ó, bebedor. Mano, sensacional. Sensacional de verdade. Rapaziada aí da... Rapaziada aí do, da administração tá de parabéns. Ó, e o Canyon pro drop do BMX? É monstro ou não é? Ai, ai, ai! Ó, bebedorzinho na pista. Bebedor do lado da pista. Parque tem que ser assim, ó. Bebedor, pista, pista, bebedor. Entendeu? Não vai fazer o cara andar 2 km quando estiver morrendo de sede pra tomar uma água, né? Os parques que a gente tem ido aí é só assim, né? Parque por aí, ó. Aqui deve ser salinha de administração, né? Pedir salinha de alguma coisa, né? Porque também pedir banheiro aí também já é muito, né, velho? Pelo amor de Deus, né? Vamos subir aqui no canyon aqui só pra nós dar uma olhada. Como é que é, como é que tá. Aí, ó. Ó. Olha esse pico, rapaziada. Sensacional, brother. Sensacional. O cara que dropar daqui de skate, eu falo que ele é pica. Que eu vou te falar, ali já vai arremessar o cara longe, viu? O cara tem que estar com o skate no pé de verdade. Agora vamos parar de conversa pra tirar umas fotos.